Gente, essas que vocês estão ouvindo é a Doca aqui, ó. Tipi, tipi, tchapa, tchapa, rubi, rubi, rabarabá. Aqui, rubi, rubi, bum, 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 bum. Tipi, tipi, não! Tipi, tchapa, tchapa, rubi, rubi, rabarabá. Aqui, toque, rubi, rubi, bum. Gente, a dessas duas filhas que ele quis te cuidar. Essa aqui, ó. Aquela que tava... Aquela que tava cantando, que tá aqui em mim, ó. Em cima de mim, essa daqui. Ela é a Doca. Doca não grita. Ela é de Pop Playtime, gente. Elas penduram em qualquer lugar. Porque elas têm um colar, só que não mostra o colar. E, gente... Nós fazemos isso em outro vídeo.